pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com todos? Depois de um tempinho, eu, Bismarck, estou de volta aqui no canal Amigos da Tecnologia. Hoje trazendo mais um vídeo muito bacana para vocês. Se você não é um dos nossos inscritos, eu te convido, se inscreva no canal. Pesquisar. Vá em mais opções depois de se inscrever, marque todas as notificações para você não ficar de fora, né, de nada, não perder nenhum conteúdo. É muito importante você fazer isso. Início. E hoje Volume de acessibilidade. eu vou estar fazendo uma demonstração de uma função bem bacana que chegou com a nova atualização do Talkback, que é você perguntar mais detalhes de quando ele descreve a imagem. Você está perguntando mais detalhes sobre essa imagem ao Google Gemini. Se você gostar, deixa aquele like, compartilha esse vídeo com seus conhecidos, seus amigos, seus grupos. Na descrição vão estar os links dos canais parceiros. Vale a pena vocês darem uma conferida lá também. Beleza? E se quiser fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, o link do grupo ou melhor, vou fazer melhor. Moto. Vou deixar o meu número de contato aqui. 28 999 02 5169. É isso mesmo. 28 999 02 5169. Entra em contato, fala que quer participar do grupo e eu vou estar te adicionando com o maior prazer. Lá a gente fala sobre tecnologia assistiva e informação. Chega de papo, bora pro vídeo. Tela início. Vamos lá. Início. Janela início. A Vitória bateu na porta aqui, gente. Vitória. Vou entrar aqui no WhatsApp aqui. O app YouTube Studio e Music. Studio. O app YouTube. Vamos lá. Studio. O app WhatsApp. O app WhatsApp. 2 toques. Bismarck 2. Você. Voltar. Um rosto próximo à borda inferior. Vou aqui no contato da Vitória. Tem uma foto aqui. Irmãzinha veia. WhatsApp. Próximo à borda inferior esquerda. WhatsApp. Próximo à borda inferior. Mensagem. Caixa de. Olha aqui. E em letra maior. Voltar. Eu vou focar na foto. Hoje. Você. Mensagem. Hoje. Segunda. Um rosto próximo à borda inferior. Veia. Botão. WhatsApp. Contato. Próximo à borda inferior esquerda. Você. Mensagem. Hoje. Mensagem apagada. Ah, não. Tá no meu contato a foto. Converse. Nova conversa. Vamos lá. Próximo à borda inferior esquerda. Próximo à borda inferior. Contato da S. Voltar. Um rosto próximo à borda inferior. Pronto, foquei na foto. Vou estar fazendo o menu do Talkback com um toque com 3 dedos na tela. Menu do Talkback. Descrever imagem. Vamos a... Navegação. Próximo à borda inferior esquerda. Vamos até a descrição de imagem. Próximo à borda inferior. Descrever a tela. Descrever imagem. S. 0 pessoa. Um rosto próximo à borda inferior esquerda. A imagem é uma oração da manhã em português, com o título Oração da Manhã na parte superior. Abaixo está escrito Quinta-feira. A imagem inclui uma pomba branca com um ramo de oliveira no bico. Próximo à borda inferior. Desenho de um livro
livro aberto com a frase: "O Senhor é meu pastor e nada me faltará". O texto da oração é: Pai, eu oro pedindo a tua presença na minha vida e na vida das pessoas que amo. Um rosto Cada próximo passo à dado, borda inferior. sejam acompanhados pelo teu olhar. Senhor, livra-nos dos perigos, dos vícios e das pessoas de má fé. Pai, eu te louvo e te agradeço em nome de Jesus, na certeza que estou vivendo este dia sendo guiado e guardado por ti. Amém. Na parte inferior, há um logotipo com as palavras: "Tudo posso naquele que me fortalece", e um identificador do Instagram, @tudopossooficial. Há também uma indicação de tempo, Um rosto 16:41. próximo à borda inferior. Notificações. Agora eu vou perguntar ao Gemily mais detalhes sobre essa imagem, beleza? Vamos lá? Peça ao Gemini. Botão. Aqui tem, você pode pedir aí. Próximo à borda inferior esquerda. Peça ao Gemini. Digite sua pergunta para o Gemini. Próximo à borda E aqui inferior. você pode fazer uma pergunta usando a caixa de texto também. Sobre Um rosto a imagem. próximo à borda inferior. Eu vou fazer Próximo por à borda voz. inferior esquerda. Próximo à borda Dê mais inferior. detalhes dessa imagem. Claro, posso dar mais detalhes sobre a imagem. É uma imagem com tema religioso com uma oração matinal para quinta-feira. Apresenta imagens de uma pomba branca, rosas e um livro aberto com uma escritura. O texto da oração expressa Um o rosto desejo pela próximo à presença borda de Deus, inferior. proteção contra perigos e gratidão. A imagem também inclui um logotipo e identificador do Instagram associados a uma página chamada "Tudo Posso naquele que me fortalece". Viram que top? Próximo à top? borda inferior esquerda. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. A nossa luta é sempre por mais acessibilidade. Até o próximo vídeo e tchau, tchau. Um rosto